Carta de São Paulo ao Timóteo, 2 Timóteo, capítulo 4, versículo 6. 2 Timóteo, capítulo 4, versículo 6. Pergunta para quem está do seu lado, cadê sua Bíblia? Pergunta para quem está do outro lado, e a Bíblia, onde ela está? Como eu sonho pregar na igreja católica e ver esse maldito celular de R$1.000 guardado na gaveta e uma Bíblia de 30 na sua mão enquanto eu prego. 2 Timóteo, capítulo 4, versículo 6. Disseram que eu tenho até meia-noite, é isso mesmo? Amém. Quanto a mim, já fazem de mim uma libação. A hora da minha partida está eminente. Combati o bom combate, terminei a corrida e mantive a fé. Palavra do Senhor. Vamos aplaudir a palavra do Senhor. No dia 29 de junho de todo o ano, a igreja comemora a festa de São Pedro e São Paulo, os dois colunas da igreja. A minha pergunta nessa noite, o que é que Paulo tem tão de especial? Por que que não é Pedro e Barnabé? Por que que não é Pedro e Filipe? Por que que não é Pedro e Tiago? Por que que é Pedro e Paulo? O que que Paulo tem de tão especial que ele fez anular os 11 apóstolos e se juntou a Pedro, na mesma estatura de Pedro, e se tornaram os dois coluna da igreja de Cristo? Irmãos, nesses 20 anos pregando, eu tive a graça de ler a Bíblia inteira 7 vezes. E existem algumas coisas na Bíblia que me chamam a atenção. Na Bíblia tem gente que Deus deu uma unção só no coração, como Davi. Na Bíblia tem gente que Deus derramou uma unção sobre os cabelos, como fez com Sansão. Na Bíblia tem gente que Deus ungiu a boca, a língua, como fez com Isaías. Gente que Deus ungiu o pé, como fez com Jeremias. Gente que Deus ungiu só os olhos, como fez com Daniel. Mas existe na Bíblia uma pessoa que Deus derramou uma unção extraordinária sobre a sua mente, sobre a sua cabeça, e o nome desse sujeito é Saulo de Tarso. Eu nunca encontrei na Bíblia ninguém, ninguém mais inteligente do que Saulo de Tarso. Saulo era judeu, circuncidado no 7º dia. Estudou na principal faculdade que o mundo já viu, que é a faculdade de Gamaliel. Falava 4 idiomas, hebraico, aramaico, grego e latim. Um cara inteligentíssimo, uma inteligência que nos humilha. E talvez por isso, o ensinamento dos apóstolos não entrava na sua cabeça. E quero te dizer que nos nossos dias a razão tem sido um problema enorme nas nossas pregações pela igreja. Porque o Senhor não trabalha na razão, Ele trabalha no coração. Um exemplo clássico disso é a conversa de Jesus com Nicodemos, uma outra pessoa muito inteligente, muito racional, mas a conversa não dava liga. Então um dia Jesus perdeu a paciência e falou: quer saber de uma coisa? Se você não nascer de novo, porque não tem jeito, você não vai ver o reino de Deus. Porque aquele que nasce da carne, é carne. Mas aquele que nasce do Espírito, é Espírito. E o vento sopra onde quer, você ouve o ruído, mas não sabe onde vem, nem para onde vai. Assim acontece com aquele que nasceu do Espírito. O ensinamento de Cristo não entrava na cabeça, não entrava na razão de Saulo. E Saulo era tão inteligente que recebeu de presente, posso dizer presente de Deus, o maior cargo que um homem pode ter: general do exército de Roma, abaixo apenas do imperador. Então Paulo fazia, Saulo ainda falava: assim mata, assim corta a cabeça, assim cepa os braços. Não precisa abrir a boca para mandar. Um homem grande, bonito, experiente, inteligente, estudado, tinha qualquer mulher que queria na face da terra. Então ele começa a perseguir os cristãos. E ele acaba agora de ordenar o assassinato de Estevão, o primeiro mártir da Bíblia. E ele agora assina um outro canudo, com mais 27 mortes decretadas. Aonde? Lá em Damasco.
Mas a raiva dele era tamanha, porque ele não quer simplesmente ver Estevão morrer agora, ele quer ir pessoalmente. Gente, vai acontecer lá em Damasco agora uma carnificina. Paulo vai entrar com, ainda Saulo, um destacamento de soldados e vai começar a matar os cristãos, 27, todos pelo nome, na frente dos filhos, das esposas, e ele vai ardendo de raiva e de ódio do evangelho de Cristo. E no meio do caminho, então aparece uma nuvem, e dentro da nuvem uma voz majestosa, onipotente, onisciente, onipresente, do Senhor dos Exércitos, aleluia, de Saulo, Saulo, por que é que você me persegues? Gostaria que você soubesse que essa perseguição é uma via de mão dupla. Primeiro, perseguição no sentido, por que que você me mata? Por que que você acabou de mandar matar Estevão? Por que que você está indo matar mais 27 em Damasco? Que raiva é essa que você tem de mim? Mas me encanta a segunda via do porquê me persegues. É aquilo que Davi entendeu muito bem e vai escrever no Salmo 107: Senhor, a minha alma persegue a tua presença, eu desejo habitar todo dia nos teus átrios. É como se o Senhor dissesse: ei, Saulo, há um vazio dentro de você, porque você é inteligente, você tem cargo, você tem poder, mas na verdade a sua alma me persegue, ela tem saudade de mim. E se você queria me encontrar, agora você encontrou, meu nego. Agora o pau vai cair a foia, meu irmão, porque agora eu peguei você. E a Bíblia diz que Saulo cai. Muitos vão dizer: Saulo caiu do cavalo. Eu quero que você saiba que não existe a palavra cavalo no texto de nenhuma das 17 traduções bíblicas. Mas acredita-se que, como era 17 quilômetros e ele era general e estava com um destacamento de soldado, acredita-se que, embora não está escrito na Bíblia, que ele estava a cavalo. Então ele cai, com ou sem cavalo, e alguma coisa acontece, por obra do Espírito, ou por uma paulada na cabeça, e ele fica cego. Então o Senhor diz: vai, entra na sala de um homem chamado Ananias. Ananias, irmãos, era casado, e tinha 7 filhos, e Ananias estava viajando, porque ele era sacerdote da classe de Abias, estava longe de casa, e o Senhor diz: ei, Ananias, marcha para trás agora, meu irmão. Eu quero que você vá, porque tem um cara na sala da sua casa. Você vai entrar lá chutando tudo, meta a mão na cabeça dele, shurikandarialabai, orishurikandarialai. Vai haver um pentecoste na sala da tua casa, e esse homem é importante para mim. E Ananias pergunta, só uma pergunta básica: qual é o nome do sujeito que está lá em casa? E o Senhor diz: é Saulo. Ananias falou: puta merda. O Senhor mandou um ladrão, bandido, safado, sem vergonha, para a sala da minha casa. E o Senhor diz: preocupa não, mora no Gama, faz nada, faz nada, faz nada. Então Ananias volta para casa. Quando chega em casa, nem dirige a palavra para Saulo, mete a mão na cabeça e shurikandarialabai, orialabashurikandarialabai. Acontece um avivamento. A Bíblia diz que as escamas começam a cair dos olhos de Saulo. Diga amém. E quando a última escama cai dos olhos de Saulo, morre Saulo, e levanta Paulo, o maior pregador da história da humanidade. Pode aplaudir, pode aplaudir, pode aplaudir, pode aplaudir. Diga para quem está do seu lado: Paulo é o cara. Fala para quem está do outro lado: Paulão é o cara. O que me preocupa é que Paulo ficou doido agora. Paulo ficou doido. O discurso de Paulo parece que ele está fora da casinha. Ele diz: irmãos, para mim agora tudo é esterco. Você sabe que esterco é bosta. Se Paulo fosse de Minas Gerais, ele dizia: para mim agora tudo é bosta, tudo é merda. Porque eu conheci a Cristo. Porque até ontem eu era um abortivo, um assassino. E ele me amou. E com ele agora eu estou preso até as cadeias. Com ele eu sou um crucificado. E já não sou eu mais que vivo. Agora é ele que vive em mim. Quando eu estudo as cartas de Paulo, eu vejo Paulo gemendo, chorando. Paulo está apaixonado, apaixonado, está doido, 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 doido. Ele não come, não bebe, não dorme, o negócio agora é Jesus Cristo. Está doido, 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 doido. E para curar essa doidura, ele precisa ir lá em Jerusalém encontrar com Pedro. Então Paulo vai, 7 meses depois. Pedro está dando ensinamento e Paulo diz: Pedrão, bateu uma ideia nós dois? Bora?
Prazer, meu nome é Paulo. Pedro falou, eu sei quem você é. Tem 7 meses que você está pregando lá na região de Damasco, não é isso? E Paulo pergunta, minha fama já chegou aqui? E Pedro falou, senta aí. Começa a pregar pra gente agora. Todo mundo com caneta e papel na mão. Vamos ver se não tem nenhum erro teológico, exegético. Vamos lá, manda ver. Quando Paulo começa a pregar, eu acho que Pedro começa a arrepiar e fala, para. Irmão, se você já era inteligente, você já era convertido, já foi batizado no Espírito Santo, agora você tem a minha bênção, pode pregar em nome da igreja, você vai arrebentar a boca do balão, você prega para os pagãos, eu prego para o gentio, e daqui 2000 e tantos anos, Moisés vai pregar no grama, e ele vai falar de mim e de você. Fala para quem está do seu lado, Paulo se transformou numa bomba espiritual. Tem gente que é tão ordinária que além de não trazer Bíblia, não abre a boca. Você pode abrir a sua boca e dizer para quem está do seu lado, Paulo se transformou numa bomba espiritual. Fala para quem está na esquerda, direita, frente, atrás, em cima, embaixo, de um lado e do outro. Paulo agora é uma bomba espiritual. Então Paulo pega e vai para Éfeso. Quando ele chega em Éfeso, ele acha 12 homens conduzindo a igreja sem o Espírito Santo. E ele diz, irmãos, que história é essa? Vocês não receberam o Espírito Santo? E os 12 homens disseram, não, nós somos discípulos de João Batista, nós não estamos sabendo de nada. E Paulo falou, mete o joelho no chão, churicandari alabai. Eu não sei nem como é que ele fez, que ele era um, os homens são 12. Ele deve ter colocado a mão em um, a mão no outro, o pé no outro, e xari alabai. Ori alabassuricandari alai. E levantou 12 homens batizados no Espírito Santo, a igreja mais pentecostal que o mundo já viu. Paulo morou lá 3 anos, converteu 25 mil pessoas, e até a toalha que ele tomava banho curava os enfermos na praça. Você pode dar um glória a Deus ou não? Primeira vez que eu prego no cemitério, eu estou estranhando um pouco. Então Paulo sai de Éfeso e vai para Galácia. Quando ele chega na Galácia, Hélio só encontra gente pecando. Os principais ensinamentos sobre céu, inferno, purgatório e pecado, onde Paulo deu? Na carta nas Galáxias, Gálatas 1, 2, 3, 4, 5. E quando ele está pregando, todo mundo olha tipo assim, de onde que apareceu esse cara? E ele blá, mete Jesus goela abaixo. Paulo é o cara. Fala para quem está do seu lado, é o cara. Eu acho que Paulo era de Minas Gerais. Agora Paulo sai da Galácia e vai para Corinto. Quando ele chega lá em Corinto, só tem grego. Grego era metido a ser racional. E Paulo começa a dizer, a letra mata, galera. Mas o Espírito vivifica. E ele começa a sapecar fogo na igreja de Corinto. Paulo morou em Corinto 1 ano e meio, converteu mais de 10 mil pessoas. E quando o povo ficava, hã? De onde saiu esse cara? Ele enfurrava Jesus goela abaixo. O cara é violento demais. Aplaude esse cara. Bum! Agora Paulo vai para Roma. Quando ele chega em Roma, quem está lá? Só judeu. E Paulo falou, bando de bobo, judeu por judeu também sou, também fui circuncidado, conheço a Torá, conheço de frente para trás e de trás para frente. Vocês gostam de gente conhecedor? Então toma. E blá, blá, blá. E arrebenta Jesus goela abaixo. Paulo morou em Roma 6 meses. Mais de 8 mil pessoas se converteram a Jesus Cristo. O cara é violento demais. Aplaude esse cara. Fala para quem está do seu lado, que cara é esse, meu irmão? Agora Paulo desce lá para Filipo. Quando chega em Filipo, qual era o Paulo? Não, Jesus não vai voltar. Não há inferno, não é purgatório. Paulo falou, bando de idiota. Você fica lendo Bíblia de cabeça para baixo, parece o povo da Mundial, da Universal, da Internacional da Graça. Parece Deus é Amor, Congregação Cristã do Brasil. Deixa eu ensinar para você. E ele vai passeando nas escrituras, dando ensinamento sobre ressurreição dos mortos. E quando o povo fica, hã? Onde que saiu esse cara? Ele soca Jesus, goela abaixo. O cara é bom demais, demais, demais. Pergunta para quem está do seu lado, você está entendendo? Não se sabe ao certo com quantos anos Paulo começou o seu ministério, mas se sabe ao certo quando ele morreu. A última frase dele nós acabamos de ler. Ele está com 62 anos. Já está igual eu, querendo aposentar.
de saco cheio de pregar para caveira dentro da igreja. E aí, quem era apaixonado por ele é o seu pupilo, um meninão de 21 anos chamado Timóteo. E Timóteo agora está coordenando a igreja de Éfeso. A igreja está arrebentando a boca do balão. E Timóteo manda um mensageiro dizer: Paulo, eu sei que você está na cadeia aí, irmão, na mesma prisão que João Batista morreu aí em Maqueronte. Quando você sair da cadeia, vem pregar para nós, vai ter um grupo de oração sexta-noite aí no Gama. Você pode vir? E Paulo responde: irmãos, eu não vou sair mais daqui. Quanto a mim, eu já estou pronto para ser sacrificado. Já encerrei a minha carreira, já combati o bom combate, eu guardei a minha fé, estou com 62 anos, estou com o pé na frente, cabeça erguida, brilho no olhar, eu estou arrebentando, estou prontinho para ver a glória de Deus. Não vai mais dar para eu pregar, daqui agora é só a morte. E Paulo morre degolado aos 62 anos de idade. Por que que dia 29 de junho a igreja comemora Pedro e Paulo? Porque o cara é o cara, ele botou os 11 apóstolos no bolso. E falou para Pedro: ei, eu sei que eu não sou apóstolo escolhido por ele, mas eu sou apóstolo de coração porque Cristo me chamou e me amou e me levou até o terceiro céu. Eu tenho revelações e tudo que eu prego foi revelado direto a mim. Eu não andei com ele 3 anos, mas eu sou o cara também. E ele grudou em Pedro e os dois são coluna da igreja. Você vai dar um glória a Deus maravilhoso. Diga para quem está do seu lado: já que você não lê Bíblia, era somente introdução. Fala para quem está do outro lado agora: esse gordo de Minas Gerais vai pregar para nós. E prepara o seu lombo, que você vai apanhar demais. Se quem quer me ouvir, me dá um sorriso, glória a Deus. Tem gente que não consegue descruzar o braço para dar um glória a Deus. Se eu te disser que Paulo foi o homem mais carismático que o mundo já viu, você concorda? Sim. Se eu te disser, não sei se posso usar essa palavra e serei mal interpretado, mas também não estou nem aí. Se eu disser que Paulo é o homem mais pentecostal que o mundo já viu, eu estou certo? Estou certo. Se eu disser que Paulo foi o maior evangelizador da face da terra, quem disse isso foi o Papa João Paulo II. Nós estamos certo? Nós estamos. Qual que é a referência que nós temos de batismo no Espírito Santo? É Paulo. Qual que é a referência que nós temos de avivamento? É Paulo. Qual que é a referência que nós temos de fogo? É Paulo. Paulo é o cara. E eu encontrei na história de Paulo 4 coisas. E é sobre isso que eu quero pregar. Por que que Paulo foi o homem mais avivado da face da terra? Primeira coisa, abre a sua boca, linda, maravilhosa, e diga comigo: um batismo no Espírito Santo verdadeiro. Bate no seu peito, eu não ouvi, e diga: um batismo no Espírito Santo verdadeiro. Fala para quem está na esquerda, direita, à frente, atrás, em cima, embaixo, de um lado, do outro: um batismo no Espírito Santo verdadeiro. O que é que fez Paulo o homem mais pentecostal, mais avivado, mais do fogo que o mundo já viu? Você vai entender o que eu vou te dizer. Depois que Paulo foi batizado na casa de Ananias, morreu com 62 anos lá na frente. Participava de grupo de oração toda sexta-feira? Paulo participava de grupo de oração toda sexta-feira no Gama? Paulo frequentava missa de cura em Brasília? Tinha Pentecostes de 1 milhão de pessoas em Taguapaque? Tinha Moisés Rocha para pregar para ele? Não. Assistia Canção Nova? Não. Escutava rádio católico? Não. Como é que você me explica um homem que recebe o Espírito Santo na sala de uma casa, sem violão, sem ministério de música, apenas com uma pessoa colocando a mão na sua cabeça, e morre pentecostal sem nunca ter olhado para trás, nem para baixo, nem chorado, nem reclamado, do mesmo fogo do primeiro dia, foi até o dia da morte no mesmo fogo? Que explicação que você me dá? Aí a gente faz efusão aqui agora: ah, fogo, chora, arrepia, uns caem no chão, tampa a barriga, acerta o cabelo,
E a gente arrepia, chora. Oh, glória, fogo. Xandarialabai. Semana que vem está todo mundo com cara de defunto do mesmo jeito. Você sabe o que me deixa triste? Deus me deu a graça só no Brasil de ir em 300 cidades. Eu fico triste, porque a gente ora, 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 prega, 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 clama, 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 chora, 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 e a gente nunca é batizado no Espírito Santo. Fala para quem está do seu lado, esse Espírito Santo seu é do Paraguai. Pode falar com quem está do seu lado, é genérico esse Espírito Santo seu aí. Por que que o seu Espírito Santo... Gente, pelo amor de Deus, no Antigo Testamento, reis vacilaram, profetas erraram, governadores se corromperam, mas eles não tinham o Espírito Santo. No Novo Testamento, Pedro negou, Judas traiu, Tomé duvidou, mas ainda nenhum dos três tinha o Espírito Santo. Quando a igreja recebe, em Atos 2, o Espírito Santo no dia de Pentecostes, aleluia, a chapa esquenta, Pedro morre, em 62, crucificado em Roma de cabeça para baixo, em 64, Filipe morre, trucidado vivo na Caia, em 67, Filipe morre, na Ásia, apedrejada depois de pregar o Evangelho, um por um vai morrendo, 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 tudo avivado, tudo no fogo, depois agora morre Paulo, tudo no fogo, Timóteo, Silas, Áquila, Priscila, Barnabé, todo mundo no fogo, no fogo, no fogo, eles eram batizados uma vez só, e todo dia estava no fogo, todo dia estava na glória, todo dia, todo dia, todo dia. Pergunta para quem está selando, o que que acontece com você? Você acha que o grupo de oração aqui toda sexta é cheio assim? Eu sei que não é. Acha que me engana? Tem gente que veio aqui porque tem pregador de fora. Tem gente que tem uns 30 dias que não aparece aqui. E a gente batiza, batiza, clama, clama, chora, chora. Incendeia minha alma. E não incendeia de jeito nenhum. Pergunta para quem está do seu lado, que Espírito Santo é esse? O que acontece? Estou falando besteira, Juninho? Eu estou falando besteira, Hélio? Pergunta para quem está do seu lado, o que está acontecendo com você? O que está acontecendo? O que está acontecendo? Ei, o conceito bíblico de batismo no Espírito Santo bíblico é esse. Batizou, pá! Tomou uma chapada no peito com os dois pés, pá! Ficou doido! E passa um ano, está doido. E morre um parente, está doido. E nasce um filho, está doido. E nasce o segundo, está doido. E é demitido, está doido. Está morando no fundo da casa da sogra, está doido. Não tem diabo, demônio, capeta, nada é capaz de fazer a pessoa sair do avivamento. A gente reza, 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 clama, clama, clama. Na primeira notícia ruim, o Espírito Santo vai embora. Ele era o quê? Do Paraguai. Falsificado. Outro dia me mandaram um e-mail lá do Paraguai reclamando. Por que que eu falo que o Espírito Santo é do Paraguai? Eu falei, eu sinto muito. Para nós que no Brasil, tudo que vem do Paraguai é falso, meu irmão. Eu sinto muito. A culpa, fala com o seu presidente aí, ó. Já que vocês são tudo... Posso falar isso não? A gente recebe, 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 não recebe. Quem está me entendendo? Não recebe. Todo dia você está com a cara ruim, todo dia você está chorando, todo dia você está participando de missa de cura e libertação. Tem gente aqui que tem 20 anos que vai em missa de cura e libertação, não está curado até hoje. Você não tem vergonha de chegar em missa de cura? Eu renuncio ao demônio, eu renuncio a Satanás. Não renunciou até hoje, não? Está morando com você? Todo dia, toda semana, missa de cura, toda semana, libertação, toda semana, exorcismo de Leão 13, toda semana, oração de árvore genealógica, todo dia, e todo dia, está chorando, está beiçudo, está pirracento, está com depressão, está querendo desistir, está desanimado, está querendo morrer, todo dia, parece que nunca fica bom. Pergunta para quem está no celular, o que está acontecendo com você? Batiza, batiza, batiza e não batiza.
O que fez de Paulo o homem mais avivado que o mundo já viu? Um batismo no Espírito Santo genuíno, verdadeiro. Batizou? Batizou. A chapa esquentou? A chapa esquentou. O pau pode quebrar. Vai ter dia que você não vai querer ver ninguém. Vai ter dia que você vai chorar mesmo. Mas você não vai ficar postando, pedindo oração para ninguém. Porque você sabe resolver as coisas tudo dentro do quarto da sua casa. É você o Espírito. Aí então o lombo engrossa. Aí você para de chorar. Você cria estrutura. E o pau está quebrando. E você está no fogo. E está tudo dando errado. E você está no fogo. E alguém critica, você fala, vai pra merda, e continua no fogo, e vai lutando, e caindo, e levantando, e desbravando. Quando você olha e fala, verdadeiramente, ninguém derruba esse cara, ele foi batizado no Espírito Santo mesmo. Fecha sua cara, alguns têm a cara feia, mas fecha. Olha para quem está do seu lado nos olhos e diga, em nome de Jesus, sabe o que deu vontade de fazer agora? Meter a mão em você. Eu vou dar um coro em você. Pode falar, eu vou dar um coro em você. Vira para quem está do outro lado e fala, cria vergonha na sua cara. Vai caminhar com o Espírito Santo. Deixa de ser covarde. Deixa de ser frouxo. Deixa de ser bunda mole. Para de frescura. Para de me pedir oração. Para de me encher o saco. Se levanta e vai caminhar. Incendeia a minha alma, Espírito Santo. Diga para quem está do seu lado, eu estou morrendo de vergonha de você. Amém. A gente já conheceu Jesus, já sabe de tudo, já sabe que tem que rezar e não reza. Já sabe que tem que converter, criar vergonha, parar de ver novela, parar de tomar cachaça, parar de falar palavrão. E não para, continua só no fogo, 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 fogo! E vai para casa, na semana que vem o fogo acabou. Segunda-feira, fogo. Quarta-feira, fogo. Sábado, casamento da prima. O fogo sai. Aí entra um vestido assim. Aí o fogo acaba. Enquanto está solteiro, fogo, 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 avivamento. Começou a namorar, desapareceu. Nem conseguiu vir aqui essa noite, que agora está namorando. Você sabe como é que é. O fogo só durava quando estava encaiado. Começou a namorar, o fogo acabou. Pedi a Deus a graça de fazer faculdade. Estava no fogo. Começou a fazer faculdade. O desgraçado e a desgraçada desapareceu, não reza mais, o fogo acabou. Porque você sabe, agora que está estudando, a vida muda, as coisas não é fácil. Quer dizer, fogo é só para quem é vagabundo, né? Quem trabalha, quem estuda, não tem como. Em vez de meter fogo na faculdade, a faculdade tirou o fogo da pessoa. Fala para quem está assim, o que está acontecendo com você? E escuta essa, casamento não é desculpa, filho pequeno não é desculpa, doença não é desculpa, cursinho não é desculpa, Enem não é desculpa, nada é desculpa, fogo é fogo, avivamento é avivamento, unção é unção, espírito é espírito e poder é poder. Não consigo entender, ué. Começa a trabalhar num lugar, em vez de arrebentar a boca do balão, agora esfriou porque está trabalhando. Como você me explica? Você sabe, né, depois que a gente tem filho, as coisas mudam. Lá em casa nasceu duas de uma vez, já tem 11 anos e nada mudou. Porque quem manda na minha casa não são os meus filhos, é o Senhor Jesus. A minha esposa não deu à luz a ídolos. O centro das atenções não são as crianças. Chupa essa manga aí, palhaço. Toma. Tem endereço certo a essa. Eu nem vou sair do assunto, vou ficar mais de que nele. Fala pra quem tá do seu lado, chupa, chupa essa manga aí. Chupa. Chupa.
traí a minha esposa. Por que não traí? Não é por causa dela, porque eu tenho uma aliança com o Senhor dos Exércitos. Eu fui batizado no Espírito Santo há 22 anos atrás. Esse fogo arde todo dia dentro de mim. Às vezes a esposa faz raiva, ela até merece. Você... Aí você vai na missa e fala, mas tu é santo. E por causa da tua santidade, eu vou amar uma mulher só todos os dias da minha vida. Como é que você me explica um homem cheio do Espírito Santo caindo em adultério? Como é que você me explica casais cheios do Espírito Santo se separando dentro de grupo de oração? Como é que você me explica membros de comunidade que pregaram, oraram, cantaram, ministraram, coordenaram e deram formação? Todo mundo largando tudo, encerra a coordenação, larga tudo e coloca a bunda no sofá e vai ver novela de novo, vai tomar escola de novo, esquece de tudo. Eu não consigo entender que avivamento é esse, que a pessoa amanhã esfria. Nós estamos vivendo um terrível esfriamento espiritual no Brasil. Grupos de oração que tinha 300 pessoas, agora tem 17. Ninguém mais quer rezar, ninguém mais paga o preço, ninguém mais faz jejum, ninguém ora na madrugada, ninguém ora no monte, mil Ave Maria, quarentena de São Miguel, jejum de Daniel, ninguém paga o preço da unção, do avivamento, do poder. A gente chora, grita, taca água, berra, igual eu estou fazendo com vocês há 30 minutos, e a gente não consegue descruzar o braço. Parece que a gente está pregando um velório para caveira, num cemitério. Aí eu me pergunto, cadê o fogo? Cadê o avivamento? E a gente canta e canta e canta. O Espírito não baixa, não batiza. Você tem o mesmo sentimento que eu? Pergunta para quem está do seu lado, o que está acontecendo com você? Você que é formador, é verdade ou não é que a gente fala tudo hoje, semana que vem está todo mundo fazendo tudo que a gente falou? Eu venho e falo, cuidado, vigia, o diabo vai pegar você. Na semana que vem o cara larga tudo porque arrumou a mulher. Parece que a pregação da gente não funciona mais. Parece que não tem mais Pentecostes. Aquele que desce, pá, mudou da água para o vinho, morreu Saulo, nasceu Paulo, churicano. Parece que não tem mais na igreja. Hoje eu só vejo um Paraguai genérico. É só emoção, é só lágrima. É como um sonho. É como um sonho, eu me dopo, tudo é do Pai, e toda honra e toda glória. Deus é amor e não te deixará sofrer. E não dura 5 dias, não dura 7 dias. Na primeira situação dolorosa da sua vida, o fogo acaba. Eu vou mudar de assunto, senão eu vou pregar a noite inteira, e numa coisa são 4. Fala para quem está do seu lado, o que fez de Paulo? O homem mais pentecostal, mais avivado, mais foguento que o mundo já viu, foi um batismo no Espírito Santo verdadeiro. Fala para quem está do seu lado, é isso que precisa acontecer nessa noite com você. Precisa. Quem está me entendendo pode aplaudir. Segunda coisa que fez de Paulo um homem mais. Fala para mim, uma conversão radical. Bate no seu peito, não te ouvi, e fala uma conversão radical. Fala para quem está na esquerda, direita, à frente, atrás, em cima, embaixo, de um lado e do outro, uma conversão radical. Radical. Não tenha medo dessa palavra radical, porque radicalismo é um exagero, um fanatismo, um desequilíbrio. Radical vem de raiz, original, princípio, primeiro amor. Quando eu fui batizado 22 anos atrás, num grupo de oração de segunda-feira da Renovação Carismática Católica, que eu amo, o que era um carismático? Não bebe, não fuma, não usa roupa curta, não fica, não vê novela, não frequenta qualquer lugar. Por quê? Porque nós somos batizados no Espírito Santo e nós vamos botar fogo no mundo e nós vamos para o céu. Quem aqui é dessa época? Levante a mão quem é, ué. Pode abaixar. Demos muito trabalho para a igreja? Demos, nós andávamos com Bíblia debaixo do braço. E um rosário atravessado igual o Pai de Santo no peito, ué.
A pessoa ia achar o que é de nós? Tá doido? Dê um problema? Dê um problema. Mas os anos foram se passando, e ano que vem a Renovação Carismática vai celebrar seu jubileu de 50 anos, as coisas foram se organizando, as comunidades foram surgindo, então o equilíbrio foi vindo, a igreja foi sabendo lidar conosco, uhul! Mas a radicalidade evangélica, ela nunca saiu de nós. Eu casei na castidade. Cresci escutando Padre Jonas pregando sobre Sara e Tobias. E fiz o jejum de Sara e Tobias na lua de mel. 3 dias sem sexo, nego, na lua de mel. Foi. Rezamos para ter filho. Tanto é que veio 2 de uma vez. O Hélio está rezando, já está no 5º já. Rezamos para ter filho. Rezamos para pôr nome. Gente, eu sou da época que a gente não ia nem no banheiro sem rezar e tirar uma palavra. Se Deus falasse que não é essa aí, a gente fazia na calça, mas se Deus está mandando, nós temos que obedecer. Confesso para vocês que nesses 22 anos errei muito pouco na minha vida, porque eu aprendi que tinha que rezar rosário, que tinha que ter comunhão diária, que tinha que fazer jejum, que tinha que fazer penitência, que não podia escutar música do mundo, que não podia assistir qualquer coisa, que a gente não entrava onde tinha bebida. Por quê? Porque nós éramos batizados no Espírito Santo. Quem está me ouvindo, diga amém. Qual que é o fundamento disso? É o fundamento paulino. Se você pegar Gálatas 5, Timóteo 2, Efésios 3, Tito 1 e Filipenses 4, é tudo, e Romanos 6, é tudo igual. O ensinamento de Paulo é assim: outrora vocês eram na carne, mas agora vocês estão no Espírito. As obras da carne é bebida, como é que é? Bebida, partido, inveja, blá, blá, blá. As obras do Espírito é longanimidade, bondade, amor, brancura, perdão, blá, blá. Esse ditado santos ou nada, na concepção paulina não existe o nada. Se você foi batizado é santo ou santo, o pau quebrou, não dá mais para voltar, não tem mais o que fazer. E Paulo é radicalismo: se comer carne de porco para mim é motivo de escândalo, então é melhor que eu não como. Isso é um discurso para ele lá para os judeus por causa da carne de porco. Agora Paulo está preso de novo, aliás, só vivia preso também, e escreve uma carta lá para Corinto, capítulo 10, dizendo: irmãos, por um acaso, o pão que consagramos no altar não é a comunhão com o corpo de Cristo? Sim, é claro que é. Por um acaso, o cálice que consagramos no altar não é a comunhão com o sangue de Cristo? É claro que é. E por um acaso, as vítimas que são oferecidas aos altares pagãos não são comunhão com os demônios? É claro que sim. Eu, Paulo, eu exijo de vocês, igreja de Corinto, vocês não podem ter comunhão com o corpo do Senhor, com o corpo dos demônios, com o cálice do Senhor e com o caso dos demônios. Aí você vai dizer: tudo posso, eu porém vos digo, nem tudo me convém, e nem tudo me edifica, ou quereis provocar a ira de Deus. É o que está escrito lá em 1 Coríntios capítulo 10. Qual que é a concepção de Paulo de batismo no Espírito Santo? De avivamento, de fogo, de Pentecostes. Recebeu o Espírito, pá! Se converteu radicalmente. Fala para quem está do seu lado: chupa essa manga aí. Cresci na fé escutando todo mundo pregar isso, comprei a ideia, e 22 anos eu continuo pregando a mesma coisa. O detalhe é que agora a gente é expulso dos lugares, quando a gente fala sobre bebida, porque todo mundo que é batizado no Espírito Santo, de noite é fogo, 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 acaba o fogo, escol, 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 escol. Para nós, gente batizada no Espírito Santo não consegue beber. E aí Paulo depois vai dar aquele ensinamento maravilhoso: não vos embriagueis com vinho, que é fonte de devassidão, mas embriagueis com o Espírito Santo. Por que que o Espírito Santo está desaparecendo? Porque o povo que chora, arrepia, ora em língua, rodopia e dá glória, é o mesmo povo que está com o peito de fora, tomara que caia, é o mesmo povo da novela, é o mesmo povo da cachaça, é o povo do palavrão, é o povo do zap zap, é o povo dos vídeos indecentes, é o povo da safadeza, é o mesmo povo, fogo, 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 e o pecado não sai da vida das pessoas. Quem está me entendendo, diga amém. É para eu parar de pregar? Me deram uma plaquinha de 10 minutos lá. Eu obedeço a plaquinha ou eu... fogo na placa? Ah lá, o seu fundador falou que é para meter fogo nessa essa placa demoníaca aí. Aproveita, porque é a primeira e última vez que eu venho, então me suga tudo que acabou. Pergunta para quem está do celular: você está entendendo o que esse cara está falando? Deixa eu ser muito sincero com você: eu estou certo ou eu estou errado?
Eu estou certo. Por que que ninguém prega essas coisas? Porque quem prega também faz a mesma coisa. Por isso que não denuncia, porque também tem rabo preso. Por que que está faltando profetas no Brasil? Tem muitos pregadores, mas não tem profeta. Porque os pregadores tudo bebe. Aí vai falar a verdade como? Todo mundo faz assim, a mesma coisa? Cadê o Espírito Santo? Está sumindo por quê? Eu tenho uma coisa fantástica para te falar. No Antigo Testamento, o Espírito Santo pousava sobre as pessoas em forma corpórea. Vento, água, fogo, brisa, tempestade, arco-íris, pomba, rolas. E sobre Jesus o Espírito Santo desceu em forma de quê? Pomba. Que fantástico isso, Júnior. Você sabia que às vezes tem lá no telhado da sua casa um tanto de cocô de pombo? E às vezes você acha que tem uns 15 pombos morando lá e não tem, só tem 2, 3 no máximo. Mas por que tem tanto cocô e só tem 2, 3 pombos? Porque ele posa aqui, ele faz cocô. Quando ele posa aqui, ele não pisa no cocô, ele faz de novo. Quando ele volta, ele fica para cá. Então ele fica andando pelo seu telhado porque a pomba não pousa em lugar cagado. Você não entendeu, não? Não entendeu? Não dá nem pra falar que você é loura, que você é negão, hein? Vira para quem está do seu lado e diga: o Espírito Santo não põe fogo em gente no pecado, meu irmão. Não põe, não põe. A pomba não pousa em lugar sujo. Por que que o fogo não acontece? Porque Espírito Santo não combina com pecado. Tem que ter uma decisão verdadeira, radical. Meu Deus do céu, vamos caçar uma coisa para fazer. Troca esse canal, muda essa televisão, cancela esse grupo de zap, joga esse celular fora, faz alguma coisa. Paulo é tão radical, mas tão radical, que ele chega a dizer: se uma coisa te leva a pecar, arranca. É melhor você entrar no céu faltando um pedaço do que é inteiro para o inferno. O ensinamento de Paulo é radicalíssimo. Paulo disse: esse namoro está puxando você para trás, acaba com essa merda antes de casar, porque senão vai dar B.O. Se esse trabalho te tirou da presença de Deus, seja fiel a Deus e pica o pé nesse trem, que Deus vai te dar uma vitória depois. Mas não, a gente insiste, insiste, e continuar do jeito que está, do jeito que está, e aí, vem, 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 Espírito Santo, fala para quem está, eu estou com vergonha de você. Primeiro motivo do porquê Paulo foi o homem mais pentecostal, uhul, que o mundo já viu, primeiro, um batismo do Espírito Santo genuíno, verdadeiro. E segundo motivo, uma conversão radical. O que é conversão radical? Água por vinho. Tá certo, tá certo, tá errado, tá errado. Não dá para conciliar, não dá para beber dos dois cálices. Ou é ou não é, quente ou frio, morno não dá. É sim, sim, não, não, é isso e pronto, acabou. E o resto é do maligno, gente. Fala para quem está do seu lado: chupa essa manga e palhaça. Terceiro, posso continuar ou quer que eu paro? Aleluia. Terceiro motivo do que fez Paulo o homem mais fogoso, fogoso é estranho, né? Foguento. Diga comigo: uma paixão louca por Jesus Cristo. Bate no seu peito, eu não te ouvi, uma paixão louca por Jesus Cristo. Fala para quem está na esquerda, direita, à frente, atrás, em cima, embaixo, um lado, do outro, uma paixão louca por Jesus Cristo. Você sabe o que é paixão por Jesus Cristo? Não precisa ninguém convidar você para as coisas de Deus. Você sente saudade da presença de Deus. Você acorda de madrugada com saudade de rezar. Quando você começa a dormir demais, é porque a paixão está indo embora. Porque quando você é apaixonado, você pensa na pessoa o tempo inteiro. Teve uma fase da minha vida que eu queria comungar de manhã e de tarde, na missa das 7 da manhã, das 5 da tarde, o padre falou: não pode. Eu falei: por que que não pode? Eu fumava 7 baseados de maconha por dia, não posso comungar 2.
E você vai querendo mais, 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 mais. E você vai querendo mais, mais, mais. E tudo está pouco, e a pregação é pouco. Então você chega em casa e vai para a internet e quer mais pregação. E tudo fica pouco, e você quer mais. Ninguém precisa mandar você estudar, ler. Porque você mesmo não quer mais app. Você quer conhecimento. Você quer sabedoria. Você quer beber da fonte. Ninguém precisa falar sobre pecado. Você mesmo vai semana sim, semana não, e confessa. Porque a sua paixão é tanto que você está sentindo um negócio estranho dentro de você e se chama culpa. Quem é apaixonado é apaixonado. Ah, Moisés, porque o que falta aqui no Gama é a gente ter alguém que apoie a gente. Mentira, o que falta é paixão, porque quem tem paixão não precisa de apoio. Quem tem paixão, ele tem paixão. Ah, nós estamos precisando de formação. Mentira, nós não estamos precisando de formação, nós estamos precisando de paixão. Quem tem paixão, com alguém te ensinando ou não, te guiando ou não, você corre atrás, porque você tem sede, vontade. Você não precisa que ninguém te apoie, não precisa que todo mundo na sua casa esteja na igreja. Você tem vontade, o seu olho brilha, a sua alma arde, como Jeremias capítulo 20: Senhor, toda vez que eu prego, só atrai para mim maldição, a tua palavra só me dá problema e berrora. Então eu disse, eu não quero mais pregar a tua palavra. Mal fechei a minha boca e um fogo devorador me subiu das entranhas e me queimou até os ossos, e eu tentei refrear, mas eu não consegui. Então eu disse, seduziste-me, Senhor, e me deixei seduzir. Deus arrebenta com você, te joga na parede, te chama de lagartixa. É igual mulher de malandro, você apanha todo dia, mas você está apaixonado por Jesus Cristo. Olha para quem está do seu lado e diga, olhando para você, eu vejo mais preguiça do que paixão. Fala para quem está do outro lado, olhando para você, eu tenho mais vontade de te dar um couro do que ver paixão em você. Você sabe o que a paixão por Jesus Cristo faz? Uma vez chegou uma menina para namorar comigo, ela era da igreja. E eu rezei e o Senhor falou, não. Eu falei, você é muito linda, mas o meu Deus disse que você não é mulher para mim. Tchau. Você sabe o que é você estar desempregado, como eu estive uma vez, e o diabo mandar um serviço para ganhar 5 vezes mais do que todo mundo que eu conheço na porta da minha casa, e você ir rezar e o Senhor disser não, e eu chorando com a família dizendo que eu era vagabundo, que eu era louco, que eu só queria rezar, que igreja não enche barriga de ninguém. E eu falei, eu não quero esse trabalho, porque o meu Deus disse que não é para mim. Paixão é paixão. Você sabe o que me preocupa aqui em Brasília? Vocês têm paixão por concurso, vocês têm paixão por estabilidade, vocês têm paixão por ser funcionário público, vocês não têm paixão pelo céu. Ninguém quer ganhar pouco e ser santo, cuidar dos filhos, ficar em casa, amar sua esposa, ter as noites para Deus, o final de semana livre. Nós queremos é estabilidade, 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 estabilidade. Aí uma vez eu fui pregar em Maceió, fiquei na casa de uma desembargadora, nós estávamos andando de segurança. Ai, eu me senti o cara, segurança, fui comer na casa da mulher, a gente estava tomando água de taça, tinha talher para peixe, talher para isso, talher para aquilo, eu estava almoçando só com delegado, com juiz, com promotor, eu estava me sentindo um mendigo. E a mulher falou, não, vai para a piscina aí, tem a térmica, não sei das quantas, a casa é sua. Eu perguntei, tá, mas cadê o seu marido? E ela falou, a gente se separou. Eu falei, quanto tempo você demorou para construir essa casa? Ela falou, Moisés, foi 20 anos com o meu suor. Eu falei, é, 20 anos, não tem casamento que aguenta alguém construindo uma mansão desse tamanho. A mansão ficou pronta, mas faltou paixão, faltou amor, faltou colocar alguém no colo. Beija os seus filhos enquanto é tempo, porque senão a droga vai pegá-los. Nesses 17 anos que eu trabalho com dependente químico, passaram 800 rapazes na minha mão. Eu sei muito bem a falta de beijo, colo, abraço, amor, carinho, o que isso resulta. Mas nós não temos paixão, nós não queremos família, nós queremos um sucesso profissional, uma estabilidade para garantir o nosso futuro. Fala para quem está do seu lado, Jesus vai voltar e você está lascado mesmo. Eu estou mentindo?
Tive a oportunidade de pregar duas vezes nos Estados Unidos. A última vez que eu fiz loucura. Eu estava pregando em Nova York. Conhece um pregador que pregou em Nova York? Eu. Aí comecei a falar sobre idolatria a dinheiro. Aí me levantou um cara lá e falou, não, aqui na América é diferente. Aqui o sistema é outro. Aqui quando dá, a gente reza. Quando tem força, a gente vai na igreja. Porque aqui o sistema vai engolindo a gente. Ah, irmãos, vocês já deu para ver que eu não funciono bem da cabeça. Eu peguei a minha Bíblia e rasguei ela e taquei ela lá na porta. Pá! Eu falei, então Jesus, a Bíblia não serve para os Estados Unidos, o teu sangue não lavou os Estados Unidos, a tua morte não salvou os Estados Unidos, viu? A Bíblia só serve para o mineiro idiota, comedor de queijo lá em Minas Gerais. A Bíblia não serve para aqui, aqui quem manda é Barack Obama, viu? Você mentiu para mim. E quando eu taquei a minha Bíblia, começou todo mundo a chorar, nega migado, pedindo mulher em casamento na hora do intervalo, e gente querendo confessar. Houve um espírito de contrição, um arrependimento, todo mundo meteu o joelho no chão e começou, perdão. Que história é essa? Que Brasília é diferente, o evangelho é o mesmo ontem, hoje e sempre. O que falta é a gente mudar. Fala para quem está do seu lado, você tem que mudar. Quem está entendendo o que eu estou falando? Então dá um glória a Deus para me fazer feliz. Que glória a Deus, ridículo, gente. Dá um glória a Deus, uma salva de palmas para Jesus. Você sabe quantas vezes Paulo foi preso no ministério dele? 27. E os principais ensinamentos de Paulo foi todo escrito dentro da cadeia. O cara tá rachando para nada, tá apaixonado. Fala para quem está do seu lado, falta você se apaixonar por Jesus Cristo. Se você se apaixonar por Jesus Cristo, não precisa de mais nada, gente. Se você se apaixonar por Jesus Cristo, tudo vai dar certo. Porque tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, a mente humana não é capaz de imaginar aquilo que Deus está preparando para aqueles que o amam. Gente, se você se apaixonar por Jesus Cristo, é tudo. Se você fizer uma aliança com Jesus Cristo, é tudo. Não, porque hoje quem não tem mestrado, quem não tem doutorado, não é ninguém na vida. Estou encontrando pelo Brasil inteiro gente com mestrado, doutorado, curso de inglês intensivo de 4 anos, desempregado, com depressão e separado, e achando gente que só tem segundo grau completo, mas tem fidelidade a Deus, ocupa cargo, chefia, ganha bem, não trabalha à noite, não trabalha final de semana. Vamos lá para acabar. Qual é a primeira coisa que faz de Paulo o homem mais avivado que o mundo já viu? Genuíno. E a segunda coisa que faz de Paulo o homem mais pentecostal que o mundo já viu? E a terceira coisa que faz de Paulo o homem mais avivado que o mundo já viu? Quarta e última coisa. Diga comigo. Sede de almas. Bate no seu peito e diga sede de alma. Fala para quem está na esquerda, direita, frente, atrás, em cima, embaixo, um lado, do outro. Sede de almas. Sede de almas. Sede. O exemplo mais clássico que Paulo deu sobre isso foi quando ele estava saindo de Corinto para Roma. Talvez algum repórter da Globo entrevistou ele no meio do caminho e perguntou para ele, o que você está indo fazer? Você acabou de sair da cadeia. E ele diz, ai de mim se eu não anunciar o evangelho de Cristo. Ai de mim. Queima aqui dentro. Eu vou pedir a Deus que você não tenha mais noite livre. Eu vou pedir a Deus que Ele soque serviço em você. Eu vou pedir a Deus nessa noite que as pessoas comecem a bater na porta da sua casa. Que o seu telefone comece a tocar na madrugada. Que Jesus comece a te acordar 3 horas da manhã e você não consegue mais dormir, tem que acordar 7 para trabalhar, e o Senhor vai dizer, não dorme, ajoelha, porque eu quero falar com você. Eu vou pedir ao Senhor que você não tenha mais férias, não tenha mais descanso, que você não tenha mais final de semana, que o evangelho pegue o seu dinheiro, pegue o seu carro, pegue o seu lazer, que esse sonho ridículo de ir pescar final de semana ou comprar sítio para viver igual índio no meio do mato e Yanomami, que isso acabe, que
que Jesus vai pegando o seu pé e vai pedindo outro, e vai pegando a mão e vai pedindo outra. A hora que você vai ver, até o final de 2017, você está atolado até no talo por Jesus Cristo, por almas, por evangelização, por reunião, por grupo de oração, por vigília, por rosário. Fala para quem está do seu lado, a sua vida está boa demais. Fala para quem está do outro lado, você mal está cuidando só de você. Aliás, além de você não fazer nada, nós ainda temos que cuidar de você. Fala para quem está do seu lado, chupa essa manga aí, palhaça. Além de você não estar fazendo nada, você ainda dá trabalho para nós ainda. Precisava nós estar aqui nessa noite? Precisava não. Nós poderíamos estar todo mundo pregando no tráfico de droga, no centro de macumba, nas praças, nas bocas, na zona. Nós poderíamos estar pregando pela ovelha perdida, que Jesus falou que ele larga as 99 e vai atrás da perdida. Ele falou que o são não precisa de médico, ele veio e foi para os doentes. Nós podíamos estar aqui gastando essa noite, todos nós pregando para quem precisa. E nós estamos pregando para nós mesmos, para criar vergonha na cara. Isso é um absurdo ou não é um absurdo? Fala para quem está do seu lado, eu vou meter a mão em você. A partir de hoje, olha para mim, sede de alma, sede, Senhor, eu quero alma, põe na minha frente, eu não sei pregar, mas alguma coisa eu vou fazer. Quem não sabe pregar vai rezar, quem não sabe rezar vai limpar chão, quem não sabe limpar chão ou não quer limpar chão, vamos escrever, vamos panfletar, vamos postar, vamos organizar, vamos fazer alguma coisa. Sede, vontade, todo dia, queimando, com vontade. Aí muitos dos seus problemas vão acabar, porque você vai parar de olhar para você mesmo e começar a entender o que Deus quer que você faça. Há muitos de nós com depressão, sabe por quê? Porque você não tem nada para fazer. Você sabe muito bem que água parada dá dengue. Quando a pessoa se enche, incendeia minha Espírito Santo, saça aqui só quem encheu e não gastou, fica dengoso, fica pirracento, não me cumprimentou, nem me agradeceram, bibi, fala para quem está do seu lado, eu vou meter a mão em você. Fala para quem está do outro lado, eu estou com vergonha de você. Quando enche, não faz nada, fica de... Goza. Aí os defeitos de caráter vão se amontoando. E aí você fica com cara de coitadinho. Ah, eu até gostei daquelas coisas que o rapaz de Minas Gerais falou, mas alguns momentos, algumas coisas, eu não gostei. Você não traz nem Bíblia para a igreja, vai discordar de mim. Você não rezou nem um terço hoje. E vai dizer que você pensa alguma coisa. Você está perdido. Fala para quem está do seu lado, chupa essa aí. Sede. Sede de alma. Vontade de fazer alguma coisa. Que Deus nos abençoe. E que pela intercessão de Paulão, apóstolo, o homem que arrebenta a boca do balão, nós possamos sair daqui verdadeiramente avivados.